Dando continuidade a mais uma aula de História Geral, aula da ocasião presente, diz respeito à aula de número 14, Antigo Regime, Iluminismo. Então, você está fora de endereço, não está situado? Aqui eu preciso falar sobre a França, que é o aspecto central dessa aula, tem como para princípio de conversa, a figura do rei francês Luís XIV, o qual chegou a dizer o seguinte: "O Estado sou eu." Essa frase ela ficou bem conhecida por conta de fazer referência ao absolutismo monárquico, que acabou marcando grande parte das sociedades europeias, aquilo que a gente chama de antigo regime. Então, essa expressão antigo regime, ela foi usada por revolucionários franceses do século XVIII para se referirem às sociedades contra as quais eles lutavam, e depois ela foi usada para fazer referência a diferentes sociedades europeias da Idade Moderna por parte de historiadores. E entre os séculos de número XVI e XVIII, a distribuição da população europeia, para a gente tratar desse assunto, é necessário ressaltar. Ela era bem diferente da sociedade que nós conhecemos hoje. Isso é bem óbvio, mas tem que chover no molhado. Naquela época lá existia um predomínio da população rural acima da urbana. Aproximadamente 80% das pessoas, de acordo com alguns estudiosos, viviam no campo. A maior parte da população era rural, trabalhava na agricultura, na pecuária. Existiam também comerciantes, artífices que exerciam ofícios diferentes, como ferreiro, metalúrgico, moleiro. Moleiro é aquele que põe os cereais no moinho. Tinha também carpinteiro, ceramista, celeiro. Celeiro é aquele que faz selas de cavalos, por exemplo, arreios. Trabalhador de pedras também, pedreiras da construção civil existiam. Tem como construtores de carruagens e carroças, para citar apenas alguns exemplos. Então, um grupo familiar dos proprietários das terras e dos arrendatários, explicar o que é arrendatário. É aquele que contrata com o dono de uma terra o uso da propriedade por um preço e tempo determinado. Então, tanto proprietários de terras como esses arrendatários também não trabalhavam na lavoura. De acordo com essa obra e a autora aí, Manuel Whittaker Salles, geralmente viviam do trabalho dos camponeses, que eram submetidos a diferentes formas de servidão, esses dois tipos de indivíduos que eu falei, os arrendatários e os senhores das terras, proprietários propriamente ditos. Então, nas cidades existiam centros de comércio permanentes ou feiras temporárias, e por causa disso, boa parte dos habitantes das cidades ela pertencia a burguesia comercial, incluindo desde um pequeno mercador de feiras até mesmo um grande negociante que promovia, por exemplo, comércio com diferentes regiões do mundo. Então, várias cidades ficavam em zonas litorâneas. Por quê? Por causa dos portos. E aí, os principais, que a gente cita muito na história do Brasil e na história geral, são aqueles que ficavam em cidades como Veneza, Gênova, Sevilha, Marselha, Lisboa, Londres, Bruges e Amsterdã. Então, porto era conhecido como uma porta. E alguns vão fazer ligação aí com a etimologia, falando que do latim essa palavra vem, a porta, né? Cuja origem é a mesma de um termo portus, e daí vem porto, né? Porta é porta. Uma porta de saída para outros lugares e de entrada, né? Então, por onde entram e saem mercadorias, de acordo com esse autor aí, o Salles. E uma característica bem típica desse período do antigo regime era a existência de uma estratificação, uma divisão social bem rígida. As sociedades eram organizadas em três níveis, basicamente: o clero, a nobreza e o terceiro estado. E aí o terceiro estado era formado pela maior parte da população, tinham aí comerciantes compondo essa classe, essa camada, artesãos, agricultores, profissionais urbanos. Os estamentos, eles eram definidos desde o nascimento, ou seja, pessoas elas pertenciam ao estamento dos seus pais,
o ascendente, aqueles que vieram acima deles, né? Vô, tataravô e bisavô, assim sucessivamente. E cada estamento ele tinha um estatuto jurídico próprio. E geralmente esses estatutos eles asseguravam privilégios para alguns súditos e pesadas obrigações para o terceiro estado. Então, nobreza e clero, eles não tinham que pagar tributos. Eram julgados por tribunais especiais e ocupavam cargos mais elevados, então, na administração do estado. Os membros do terceiro estado, por exemplo, eles não desfrutavam de privilégios assim, eram excluídos das decisões políticas. Então, cabia para eles só cumprir essas questões. Em relação a essas obrigações, cabia então ao clero praticar o ofício religioso, dedicando-se então à missão de conduzir fiéis à salvação eterna. E a nobreza, a principal obrigação era garantir a defesa militar da sociedade. Para o terceiro estado, voltando então, a obrigação era trabalhar para o sustento de todos, cumprir os deveres gerais de um súdito e pagar tributos. Então, nas sociedades ditas estamentais, a lei ela não era igual para todos, porque as pessoas eram consideradas desiguais desde o nascimento. Então, a mudança dessa estrutura estamental, ela implica transformações históricas ligadas ao pensamento chamado liberal. A gente vai ver aqui muito dele hoje. Promover, então, de acordo com alguns historiadores, a passagem do súdito para cidadão. Apesar de ter gente que critica dizendo que só mudou o nome, né? Assim como a semelhança da escravidão, no sentido de que a escravidão agora ela é mais velada. Só mudou o nome e a gente não chama assim, né? Apesar de, com isso, não estar querendo dizer que a gente menospreza todo o sofrimento físico, que é uma questão diferente que não existe na maior parte dos casos. Mas ainda existe isso. Vez ou outra aparece na mídia aí, gente, com esquema de escravidão mesmo, trabalhando. Então, entre os séculos de número 15 e 18, a nobreza francesa, ela cria e difunde regras chamadas regras de etiqueta. Não essa etiqueta aí, literal, né? Eu coloquei só para lembrar. Essas regras de etiqueta eram mais de questão de comportamento, construção de laços de respeito, seguir uma hierarquia entre os nobres e isso para diferenciar eles dos outros grupos. Então, as regras de etiquetas elas estabeleciam, por exemplo, maneiras de falar, comer, cumprimentar, vestir. E na corte de Luís XIV, cada nobre, por exemplo, era cumprimentado de acordo com a sua posição social. Para saudar um príncipe, o rei ele retirava completamente seu chapéu. Já para saudar um marquês, ele levantava parcialmente o chapéu. E aí a gente aproveita aqui para falar então do absolutismo monárquico na Idade Moderna. Há então um fortalecimento gradual, aos poucos, dos governos de monarquias nacionais em boa parte da Europa. E por conta disso, o resultado é uma característica e outra, né, do regime antigo. Foi absolutismo monárquico. E de acordo com o dicionário de política aí, que está na imagem, de Norberto Bobbio, Nicola Matucci e Gianfranco Pasquino, você tem aí que a palavra, a expressão, melhor dizendo, absolutismo monárquico, provavelmente ela surgiu entre correntes liberais do século XVIII, tendo um sentido de crítica ao poder ilimitado e pleno assumido por boa parte desse período que a gente está tratando. Então, nessas monarquias absolutistas, a autoridade do rei, ela era a fonte de todos os outros poderes do Estado, estava acima de todos os outros. Então, em nome do soberano, o poder ele era exercido, praticado por diferentes setores do governo, seja nas finanças, seja nas elaborações das leis, tribunais de justiças e exércitos e relações exteriores, só para citar alguns exemplos. Peter Burke, ele mostra que o regime absolutista, debaixo de diferentes formas, ele ocorre em países como Portugal, Espanha, Inglaterra e França. E o rei Luís XIV da França, que a gente vem falando, ele assume o trono em 1651, governa até 1715, é um dos exemplos mais representativos aí do que a gente chama como monarca absolutista. Ou seja, a pessoa que era o centro do qual irradiava a luz, no caso ali da França, né? Então, por causa disso, ele adota, esse rei Luís, o sol como símbolo do seu poder. E aí,
É atribuída nos livros e na história a frase que eu já disse no começo dessa aula, né? Francesa, l'état, c'est moi. Significa o quê? O estado, sou eu, em francês, traduzido para o português. Então, ele usava essa frase para indicar que ele era o representante absoluto, máximo do estado. Então, sua figura era até mesmo considerada sagrada. Eles acreditavam até mesmo que o toque da mão do rei tinha poder de curar algumas doenças. Objetos ligados a ele também despertavam respeito, que era conferido, por exemplo, a coisas sagradas. Também valia então para o quê? Para o trono, para o manto que ele usava, que era o real, né? O cetro, o quarto de dormir, a sala de refeição e até mesmo o quadro ou um retrato real, né? E muitos teóricos do período, eles buscam escrever sobre o motivo de as pessoas permitirem que os poderes do Estado se concentrassem nas mãos dos reis. Então, estudiosos elaboram, por exemplo, argumentos no decorrer da história desse período aí, próximo e antes dele, e depois também um pouco, que justificassem o absolutismo. E aqui a gente vai tratar de alguns, como Thomas Hobbes e Jacques Bossuet, ou Jacques Bossuet. Então, falando de maneira bem portuguesa, Thomas Hobbes, né? Ou Thomas Hobbes. Um inglês, filósofo, nasceu aí em 1588, morreu em 1679. Ele defendeu o poder absoluto como uma condição para a paz e o progresso. E a obra mais conhecida dele, geralmente a mais estudada na história e nesse período e na filosofia, é a obra Leviatã. Leviatã, ele é um monstro marinho. Às vezes é identificado como um dragão, uma serpente gigante no período antigo, né? Na história antiga. Ele é mencionado, por exemplo, na Bíblia, essa palavra Leviatã, traduzida para o português como Leviatã. Tem gente que discorda dessa tradução, mas ela aparece no livro de Jó, no Antigo Testamento, no capítulo 40, nos versos 25 a 32. Essa obra Leviatã de Thomas Hobbes é de 1651. E ali ele vai comparar o Estado a esse monstro poderoso, o Leviatã, né? Criado para acabar com a desordem e insegurança da sociedade. E aí ele afirma que em sociedades primitivas, o homem é o lobo do homem. E com isso ele está dizendo o quê? Que as pessoas viviam em constantes guerras e matanças entre si. Cada uma lutando por sua sobrevivência, olhando para os seus interesses individuais. E aí, por conta disso, ele vai dizer que só havia uma solução para esses conflitos, fosse realmente duradoura, que era estabelecer um contrato social onde cada um renunciaria à sua liberdade em favor de um governo absoluto. E aí teria em troca o quê? Ordem, direção, segurança no convívio social. Então ele justifica o poder de um indivíduo, poder absoluto do governante, figura do rei, no caso, né, aqui que estamos tratando, como uma condição para que houvesse a paz e o progresso da sociedade. Então as pessoas elas se colocam debaixo de um male necessário. Mais ou menos isso que ele fala, né? Esse male necessário é um governador, pode ser um político, um líder, né? Então o poder do Estado ele nasce desse contrato social, um acordo no qual a vontade de quem governasse, fosse uma pessoa, até mesmo uma assembleia, poderia não ser só uma pessoa, né? Figura de uma pessoa, mas a assembleia passaria então a valer como vontade de todos da sociedade. Então, buscar o bem do povo seria então dever desse poder político, né, titular. Embora muitas vezes a gente vê que nem sempre acontece. Veja o Jacques Bossuet, é um bispo francês, nascido em 1627, falecido em 1704. Ele defendeu o poder também absoluto do rei, mas aqui ele justifica mais uma tendência de direito divino. Para ele, o rei, então, é predestinado para governar. Então, o poder do rei é de origem divina e, porque é divino, só poderia ser absoluto. Então, o rei, ele está acima de todos os súditos e não precisa justificar as suas ações, suas ordens. Só Deus poderia julgar esse indivíduo. Então, era natural esse suposto bom rei, né? Usar o seu poder para a felicidade geral do povo. E aí é dele a sentença seguinte: uma fé, que é bem conhecida também, uma lei, um rei, que acabou virando lema das monarquias cristãs absolutistas. Então, em suas memórias, trazendo aqui uma outra citação, no caso do rei francês Luís XIV, suas memórias ele escreve o seguinte:
Todo poder, toda autoridade estão nas mãos do rei e não pode haver outra no reino que aquela por ele estabelecida. A vontade de Deus é que todo aquele que nasceu súdito obedeça cegamente. Somente a cabeça que compete deliberar e resolver e todas as funções dos outros membros consistem só na execução das ordens que lhes são dadas. Então, o iluminismo, que é um outro tópico importante aqui dessa aula, conhecido também por outras palavras como ilustração ou esclarecimento, se você ver essas duas palavras, significa iluminismo. Foi um movimento social, intelectual e filosófico desenvolvido principalmente na França e Inglaterra. Até que tem gente que associa a França como a cidade da luz, associa com o iluminismo e coisas do tipo, né? Alguns vão justificar porque tinha muita luz lá, outros vão dizer que é por causa do iluminismo, que surgiu muito forte lá, né? Mas também ele surgiu aí principalmente, além da França, na Inglaterra, entre os séculos 17 e 18. As ideias defendidas por pensadores iluministas, elas acabaram se espalhando por outros centros culturais da Europa, além desses países. De maneira a chegar em vários outros lugares da Europa e até mesmo na América. E a gente cita aqui como algo típico desse pensamento iluminista, a Revolução Francesa, as revoltas das colônias na Américas, né? E, embora não tenha sido o iluminismo um movimento coerente, coeso, uniforme, como se fosse algo certinho, fechadinho, sem variações, ele teve como uma característica aí bem principal a crítica ao antigo regime. Então, ao expressar desejos de mudanças sociais, os iluministas eles criticam as estruturas do antigo regime, sendo a principal delas aí o absolutismo monárquico, né? Figura do rei acima de tudo, aí que mostramos há pouco. Essas críticas elas incorporavam em grande parte aí um bloco de ideias que acabava agradando os burgueses, e de acordo com Erich Hobsbawm, libertar o ser humano de certas algemas que o prendiam parecia ser então o objetivo de muitos iluministas. E entre essas algemas aí estava o quê? O tradicionalismo religioso, práticas consideradas supersticiosas e o poder da magia. E além disso, a própria divisão social baseada numa hierarquia de estratos que era determinada pelo nascimento. Então, nesse contexto, diferentes pensadores iluministas eles vão defender aí diferentes ideias, mas aqui eu trago aqui um resumo, as principais delas. Liberalismo político-econômico, que é contra o absolutismo e mercantilismo, com base, acima de tudo, na não intervenção do Estado na economia, na divisão de poderes dentro do Estado e na própria formação de governos representativos. Tem também a igualdade jurídica entre as pessoas, que é contra a desigualdade existente na sociedade estamental, tolerância religiosa contra o poder e o tradicionalismo da igreja, acima de tudo aqui católica, né? Porque fala igreja, o povo generaliza as coisas. Você tem que entender o contexto que a gente vem tratando e a linha que a gente vem seguindo histórica. Então, por meio da qual aqui teriam liberdade para escolherem e seguirem a religião que quisessem, sem uma imposição do Estado. Liberdade de expressão e educação do povo, por exemplo, porque os iluministas eles acreditavam aí também, sumariando tudo aqui, que todos esses elementos seriam o quê? Essenciais para construir uma sociedade mais justa e livre. Então, desde o Renascimento, o racionalismo ele vai ser firmado como a maneira dominante de pensar entre os intelectuais europeus. Ali havia uma valorização cada vez maior da razão, pensamento lógico, busca por explicar o mundo, a sociedade, os humanos. E essas atitudes aí, elas acabaram contribuindo para o desenvolvimento das ciências e tecnologias. E muito disso daí é resultado até mesmo da Reforma Protestante, obviamente. Tem espaço para falar sobre isso aqui, apesar de muitas pessoas ignorarem isso, né? Para falar mal do movimento religioso, de religião e coisas assim. Mas no plano filosófico, o iluminismo ele expressa uma tendência mais concreta de racionalismo, ou racionalista, para ser mais específico. E daí vem então a designação que é atribuída a esse movimento, porque esses filósofos desse período, eles buscavam sustentar ou querer que a luz da razão iluminasse a mente das pessoas. Aí o século XVIII, então, ele costuma ser chamado por isso de século das luzes. E o filósofo Immanuel Kant, ele
fala em uma de suas obras o seguinte: sapere aude, ou seja, ouse saber, tenha coragem de fazer uso do teu próprio intelecto. É, portanto, de acordo com ele, o lema do iluminismo, essa ideia. Então ele compara aí nessa sentença aí, no seu pensamento, esclarecimento ao processo pelo qual as pessoas vão abandonar a criancice, a fase da criança, a menoridade, virando então consciente da força, independência de sua razão. É por isso que muita gente coloca aqui o período moderno como iluminado, em contraste com o período da Idade Média, já vimos que isso aí é uma falácia, né? Porque a gente tem muito avanço na Idade Média. A Idade Média não deixou de ter luz ou coisa assim, foi um período de trevas, né? Mas acho que tem gente que acredita, isso é livre para acreditar no que quiser. Então, ao assumir essa liberdade da própria razão, a pessoa ela deixa, de acordo com Kant, de ser guiada por outras pessoas, ser dependente, né? Então, para o iluminista, a razão vai ser o principal instrumento aí para conhecer, compreender e julgar tudo o que está ao seu redor. E usando a razão, as pessoas, segundo ele, né? Isso aqui não é para você engolir, isso aqui é também digno de crítica, né? É porque estou dizendo, eles estão dizendo que é assim. Então, para eles, as pessoas seriam capazes, com a razão, de construírem uma vida melhor. Então, entre as derivações do racionalismo, a gente tem difundido nesse período o mecanicismo, que é uma doutrina filosófica que concebe a natureza como uma máquina, tudo aquilo que existe como uma máquina. E todos os fenômenos da natureza podem ser então explicados por meio de um sistema de determinações mecânicas de causa e efeito. Isso aqui é fundamentado no pensamento filosófico, por exemplo, de René Descartes e nas teorias físicas de Galileu Galilei e de Isaac Newton. E outra maneira de falar sobre esse pensamento, chamado mecanicista ou mecanicismo, movimento, é deísmo. E o povo não gosta de ficar utilizando deísmo para evitar terminologias e ideias que geralmente estão ligadas a esses autores aí religiosos, né? O povo esquece que os indivíduos desse período eles são religiosos, e muito ainda, comparado aí ao homem de hoje, de acordo com muitas pessoas, né, que dizem que hoje o homem não é tão religioso assim. Mas toda postura ela acaba sendo religiosa, de acordo com alguns estudiosos. Então, voltando aqui, algumas concepções iluministas também elas se expressam em termos de racionalismo mecanicista. Para alguns pensadores franceses da época ali, o universo ele era como se fosse uma imensa engrenagem de várias peças, como se fosse um relógio. A figura de Deus é concebida nesse sentido. Eles acham que Deus é um grande relojoeiro, construiu o relógio, né? Por exemplo, de acordo com Voltaire, ele soltou esse relógio. Ele não se envolve com esse mundo, ele apenas criou e deixou solto rodando lá o relógio. Então ele é apenas responsável pela criação e funcionamento da máquina do mundo, e o mundo vai dando a sua própria corda, vivendo e prosseguindo, né? E aí, dentro desse pensamento, se Deus ele era a expressão máxima da razão, a lei universal, os humanos, como criaturas de Deus, eles eram racionais e, portanto, sendo assim, né, livres pensadores, ou seja, eles pensam de maneira livre em questão religiosa, o que você pode discordar também. Então, o livre pensamento foi aqui uma corrente do iluminismo francês e inglês, que negava a imposição da revelação bíblica, né? Combatia a intolerância religiosa, supostamente, né? Tem casos aí que não é bem assim. Contestava os dogmas e os mistérios e milagres da Igreja Católica. E nessa linha de pensamento, então, a melhor homenagem que poderia ser prestada a Deus seria desenvolver, então, o conhecimento, segundo eles, né? Racional e a ciência, como se antes não existisse, né? Eles começam a fazer um grosso modo, dizer que há muito do que passou para crendice, e aí as coisas para terem uma solução e um progresso teria que ser submetido à autoridade da razão. Há um jurista chamado Montesquieu, na época, ele define as leis como relações necessárias que decorrem da natureza das coisas. Então, quem celebrasse o Deus iluminista, construtor e legislador do universo, saberia então que ele logicamente respeitava os direitos universais do ser humano, entre eles o direito de exercer razão, liberdade, pensar e se expressar.
As pessoas olham hoje para trás, né, como se o iluminismo rejeitasse muita ideia de Deus, mas não é de engano. Os conceitos vistos até aqui, eles estão presentes na filosofia dos principais teóricos iluministas, e vamos tratar também deles aqui, de maneira específica nesse bloco. John Locke, que daí em 1632 a 1704, filósofo inglês, é considerado por muitos como o pai do iluminismo. Sua principal obra, chamada Ensaio sobre o Entendimento Humano, ali ele vai sustentar que a pessoa nasce, quando ela nasce, a sua mente é como se fosse uma tábula rasa, ou seja, não tem conhecimento algum, e aí vai ter muita ideia de neutralidade, coisas assim, né? E essa ideia já foi muito combatida e já não é muito crida. Mas o que que ele fala é que a pessoa, ela passa a conhecer ou adquirir conhecimento primeiro por meio dos sentidos. E daí vem o nome empirismo, que vem de uma palavra grega chamada empiria, que está relacionada à experiência social. Eu não coloquei ela aí na imagem, né, a palavra grega. Mas depois aí vai ser desenvolvido pelo esforço da razão. Então, no plano político, Locke, ele condena o absolutismo monárquico e o poder inato que nasce, né, junto com o rei nasce com esse poder divino, dizia um povo da do antigo regime, né, dizia o povo. E aí Locke, ele em contraposição, defende o respeito à liberdade dos cidadãos, à tolerância religiosa, direito de propriedade privada e de livre iniciativa econômica. Então, no segundo tratado sobre o governo, essa obra, né, de 1690, ele expõe as suas ideias liberais no campo político da seguinte maneira: a liberdade natural do homem consiste em estar livre de qualquer poder superior da terra e não sob a vontade ou autoridade legislativa do homem, tendo somente a lei como, da natureza como regra. Esses números são os endereços no livro, né? Então, sendo os homens por natureza todos livres, iguais e independentes, ninguém pode ser expulso de sua propriedade submetido ao poder político de outrem sem dar consentimento. O homem no estado da natureza é tão livre, conforme dissemos, se é senhor absoluto de sua própria pessoa e posse, igual ou maior, sem ninguém sujeito, por que abrirá ele mão dessa liberdade? Por que abandonará seu império e sujeitar-se-á ao domínio e controle de qualquer outro poder? Ao que é óbvio responder que, embora no estado de natureza tenha tal direito à fruição do mesmo, é muito incerta e está constantemente exposta à invasão de terceiros, porque sendo todos reis, tanto quanto ele, todo homem igual a ele, e na maior parte pouco observadores da equidade, da justiça, fruição de propriedade que possui nesse estado é muito insegura, muito arriscada. As circunstâncias obrigam-no a abandonar uma condição que, embora livre, está cheia de temores e perigos constantes. E não é sem razão que procura de boa vontade juntar-se em sociedade com outros que estão já unidos ou pretendem unir-se, para que a mútua conservação da vida, da liberdade e bens aqui chamo de propriedade. E aqui um outro pensador importante do período é Voltaire, filósofo e dramaturgo francês nascido aí em 1694 a 1778. Apesar de que Voltaire é um pseudônimo, é um nome atribuído de fachada, é um outro nome, né? Geralmente é uma prática que as pessoas elas escrevem sob um nome, pessoas famosas, livros. Vamos dizer aí, o Voltaire ele escreveu buscando uma espécie de anonimato, né? E aí, o nome dele, na verdade, é François-Marie Arouet. E ele foi um dos mais conhecidos também filósofos do iluminismo. E o destaque dele aqui é por conta das críticas que ele fez ao clero católico, à intolerância religiosa e à prepotência dos poderosos. Ele é autor de obras como Cândido ou Otimismo, é o nome de uma obra. Outra obra aí que a gente destaca é As Cartas Inglesas e também O Ensaio sobre os Costumes. Ele não era um democrata. Ele não defendia a participação da maioria do povo no poder, igual tem gente que tenta acreditar, né? Mas ele considerava que a monarquia ela deveria respeitar as liberdades individuais. Então, para ele, o soberano ele tinha que ser uma pessoa esclarecida. Isso aqui lembra muito de Platão, né? Apesar de que Platão ele fala que o rei, o líder, deveria ser um filósofo. Então ele tinha que seguir então ideias, segundo Voltaire aqui, o soberano, defendidas pelo iluminismo e ter a ajuda, assessoria de pensadores iluministas. Então, entre os grandes pilares da construção social imaginada aí por Voltaire, estavam as liberdades individuais e as garantias para a propriedade privada.
jurista francês Charles-Louis Secondat, o barão de Montesquieu, ficou conhecido como Montesquieu, 1689, nascimento e a morte 1755, ele viveu, né? Ele é autor aí a obra mais conhecida, O Espírito das Leis, onde ele vai defender a separação dos Estado em poderes, né? Legislativo, executivo e judiciário. E a liberdade individual, então, de acordo com ele, nesse pensamento, estaria mais protegida dos abusos dos governantes. E aí, no antigo regime, os poderes do Estado seriam, então, concentrados na figura do rei, agora ele propõe essa divisão dos poderes em três, né? De acordo com Luiz Roberto Salinas Fortes, acontece que ele não defendia um governo burguês. Suas simpatias políticas, elas eram inclinadas para um liberalismo aristocrático, uma monarquia moderada, inspirada na Inglaterra da sua época. Então eu trago aqui também um trecho do livro dele, O Espírito das Leis, de 1748, ele fala sobre as questões, ou a questão dos poderes. Quando na mesma pessoa, ou no mesmo corpo de magistratura, o poder legislativo está reunido ao poder executivo, não existe liberdade. Porque se pode temer que o mesmo monarca ou o mesmo senado crie leis tirânicas para executá-las tiranicamente. Tampouco existe liberdade se o poder de julgar não for separado do legislativo e do executivo. Se estivesse unido ao poder legislativo, o poder sobre a vida e liberdade do cidadão seria arbitrário, pois o juiz seria legislador. Está falando do judiciário, né? Se estivesse unido ao poder executivo, o juiz poderia ter a força de um opressor. Tudo estaria perdido se o mesmo homem, ou o mesmo corpo dos principais, ou dos nobres, ou do povo, exercesse os três poderes: o de fazer as leis, o de executar as resoluções públicas e o de julgar os crimes ou as querelas entre os particulares. Isso aqui vai muito de uma reflexão para aquilo que a gente tem vivido na sociedade brasileira desde a República, né? Onde há desvio de função, abuso de poder, mesmo apesar disso daí, né? Pode ser uma crítica, e é uma crítica que tem sido feita esse pensamento aí. Temos mais dois indivíduos aqui, franceses. E você percebe aí que a maior parte dos pensadores iluministas franceses, né? Daí a Cidade das Luzes também, né? E Século das Luzes que já falamos. Então, Denis Diderot e o Jean Léon d'Alembert. Eles são aí os principais organizadores de uma obra aí bem conhecida e importante do período, chamada Enciclopédia, né? Enciclopédia de vários volumes, que tinha o objetivo de reunir os principais conhecimentos da época nas áreas aí da arte, da ciência e da filosofia. A Enciclopédia também teve colaboração de vários outros autores, e a gente destaca aqui alguns nomes como Buffon, Montesquieu, Turgot, Condorcet, Voltaire, Hobbes, Quesnay e Rousseau. Então, essa obra ela exerceu uma grande influência sobre o pensamento político português, não, burguês. De maneira geral, defendia o racionalismo, sendo oposto à fé religiosa, independência do Estado em relação à Igreja e a confiança no progresso humano por meio das realizações científicas e da razão. As imagens aí, quando eu passo, dê uma pausa aí e confira a legenda, por favor. Título de informação. O então, Diderot, ele é considerado por muitos aí como a principal figura da enciclopédia. Ele se declarava como ateu, materialista, ou seja, só o que é matéria, o que existe, é real. Então ele rompe com toda a teologia, com a ideia de Deus, filosofia tradicionais. E aqui eu trago para você também um pouco dessa ideia materialista dele, né? A filosofia de que a matéria é o que é a realidade, grosso modo, né? E é um diálogo entre dois indivíduos, um religioso e um questionador, né? Mas olha aqui, Marechala. Agora diga-me com sinceridade, a ideia de nada ser depois da morte não te angustia? Crudele. Preferia existir, ele fala nesse Crudele. Embora não saiba porque um ser que já foi capaz de me fazer miserável sem motivo não se alegraria em fazê-lo duas vezes. Mas se a despeito de tão inconveniente a esperança de uma vida futura lhe parece consoladora e doce, por que arrancá-la de nós? Eu não nutro essa esperança, porque desejá-la não me cegou para o vazio dela. Mas eu não a tiro de ninguém. Se alguém pode acreditar que verá sem olhos, ouvirá sem ouvidos, pensará sem uma cabeça, amará sem um coração, sentirá sem sentidos, existirá sem estar em algum lugar, será algo sem lugar ou tamanho, tudo bem. Mas quem fez este mundo? Eu pergunto a você. Aí a pessoa replica, né, Marechal? Figura do Marechal aí, melhor dizendo, Deus. E o que é Deus? Um espírito. Se um espírito cria matéria, por que a matéria não criaria um espírito? Ele está dizendo assim:
Você religioso acredita que o espírito ele criou a matéria? Por que não a matéria poderia criar a ideia ou o conceito de espírito? Que lembra muito outros filósofos do período, né? Fugiu o nome de um aqui. Mas eles basicamente afirmam que a ideia de Deus é uma criação da matéria, da mente humana. É o argumento básico do materialista, né? Você pode acreditar, concordar ou discordar. Luiz Roberto Salinas Fortes, falando sobre essa porção aí, esse pensamento, ele explica isso dizendo o quê? Se é possível acreditar em tamanhos absurdos, então consinto em que há algo além da matéria. Tudo é matéria, pensa Diderot. E a matéria é a essência do real. Explicando o pensamento aí, né? Jean-Jacques Rousseau. Bom Selvagem e o Contrato Social. Nascido em 1712, falecido em 1778. Nasce na Genebra, Suíça. Em 1742, ele muda para a França. Ele é autor da obra O Contrato Social, obra onde ele vai afirmar que o soberano ele deveria conduzir o Estado segundo a vontade do seu povo. Então, só um Estado com base democrática, diz ele, tem condições de oferecer igualdade jurídica a todos os seus cidadãos. Na sua obra, então, titulada Discurso sobre a Origem e os Fundamentos da Desigualdade entre os Homens, bem comum na época, títulos compridos, esse ainda está pequeno aqui. Ele enaltece, então, os valores da vida na natureza, elogiando a liberdade e pureza do selvagem em seu estado natural. E ele vai fazer um contraste com a falsidade, então, e o artificialismo do mundo civilizado. E aí, por conta dessa ideia dele, surge o mito do bom selvagem. Ideia que ele está tratando aí, né? Rousseau destaca-se então como o principal defensor da pequena burguesia, ou seja, os pequenos comerciantes e artesãos. Ele também vai inspirar ideias que estariam até mesmo presentes na própria Revolução Francesa. Muita gente vê com bons olhos, mas boa parte de gente também vê com maus olhos. Geralmente no Brasil isso é perpetuado como bons olhos, né? Esquece que tem muita coisa indevida ali contra a própria humanidade. E que trouxe muito problema. Estou dizendo isso só para trazer informação aí, porque geralmente o povo só mostra como fraternidade, igualdade, o lema, né? E esquece que não é bem assim, né? Isso aí só foi de fachada. Então há uma porção da obra Discurso aqui, do Jean-Jacques Rousseau, que eu vou trazer para você também, dessa obra com esse nome gigante aqui que eu já falei. Onde o autor ele vai exaltar as virtudes da vida natural e atacar a corrupção, vai falar contra a avareza, contra os vícios da sociedade dita civilizada. E eis o que ele diz. O verdadeiro fundador da sociedade civil foi o primeiro que, tendo cercado um terreno, disse: "Isto é meu." Ele tem colocado aqui em itálico, porque na obra parece em itálico essa porção aí: "Isto é meu." E encontrou pessoas suficientemente simples para acreditá-lo. Quantos crimes, guerras, assassínios, misérias e horrores não pouparia o gênero humano? Aquele que arrancando as estacas ou enchendo o fosso, tivesse gritado a seus semelhantes: "Defendei-vos de ouvir esse impostor. Estareis perdidos e esquecerdes que os frutos são de todos e que a terra não pertence a ninguém." Outra figura importante aqui, que muita gente odeia, né? Principalmente aí o povo mais uma linha menos conservadora. A tendência mais marxista, talvez, o povo que geralmente é conhecido no Brasil como de esquerda. Eu já vi muita gente tirando de contexto esse autor aqui e omitindo coisas para falar mal dele e tentar derrubar coisas de ideia de direita. É que eu não estou defendendo direita e esquerda, mas estou falando que existe dos dois lados as trapaças e as omissões, né? Como tudo, a própria história, né? Que a gente já falou muito. Na neutralidade, as pessoas tomam posições, omitem, acrescentam coisas, e aí tá até mesmo aquele diálogo que vez ou outra aparece em provas aí, exames seletivos, até mesmo em Enem, né? Conta fake news, manipulação de dados. Mas eis aqui, Adam Smith, que é a grande figura do liberalismo econômico. E para falar dele, a gente precisa mencionar aqui que os representantes da burguesia, eles criticavam a nobreza e o alto clero, que na maneira de ver desses burgueses, né? Nada produziam e viviam a custo do Estado absolutista. E aqui você tem que lembrar de fazer distinção entre o que é burguesia nesse período e na Idade Média com a burguesia de Marx, tá? Os burgueses lá em Marx. Tem diferenças. Então, para esses burgueses aqui,
O alto clero e a nobreza nada produziam e viviam à custa do Estado absolutista. E a gente vê muito disso também, né? Criticaram então esses burgueses aqui a política econômica do Estado mercantilista. E sobre as ideias burguesas aqui, a gente vai trazer aqui as principais premissas delas, né? O Estado é verdadeiramente poderoso se for rico. Para enriquecer o Estado, precisa expandir atividades econômicas capitalistas, é necessário, né? O Estado. Para expandir as atividades capitalistas, o Estado precisa dar liberdade econômica e política para grupos particulares. Um conjunto dessas ideias fica conhecido como liberalismo econômico. O principal representante é a figura do economista escocês Adam Smith, nasceu em 1723, morreu em 1790. Ele é autor da obra A Riqueza das Nações, esse é o título breve da obra, onde ele vai criticar a política mercantilista por meio da qual o Estado interfere na vida econômica, né? Mas não é daquilo que você ouve muito por aí de Estado mínimo, né? Então vai ser muito mais a favor aí aplicar as ideias de Adam Smith para hoje, contra a questão estatal, vai buscar privatização e coisas do tipo, né? Para evitar que o Estado enfie o dedo demais, fique comendo e tenha corrupção e coisas do tipo, né? Não estou entrando aqui no mérito, estou falando da ideia, né? Aplicada atualmente pelos seguidores dele. Então, para ele, a economia deveria ser dirigida pelo livre jogo da oferta e procura de mercado. Por quê? Porque com a concorrência o preço ele diminui. As pessoas que vendem elas vão diminuir. Pega aí, por exemplo, Netflix, Amazon e Disney, várias outras servidoras de streaming. Aquela que tem o melhor serviço e com preço mais barato, às vezes nem necessariamente o melhor serviço, mas às vezes até mesmo mais barato e oferece algo satisfatório, ela vai fazer a concorrência do mercado e aí as empresas vão ter que concorrer com ela. E aí quem não concorre bem, de maneira bem grosseira, eu sei que tem coisas menores aí, ela vai morrer, né, a empresa? Ou vai sair perdendo. Então precisa desse livre jogo de oferta e procura no pensamento de Smith. Então o trabalho para ele é a verdadeira fonte da riqueza para as nações. Deve ser conduzido então pela livre iniciativa particular, não pelo Estado. E aqui eu vou trazer também importante um trecho do livro dele, A Riqueza das Nações, onde ele sustenta que todo homem, contanto que não viole as leis da justiça, daí é uma parte que o povo geralmente ignora do pensamento dele, né? Fica perfeitamente livre para perseguir seus próprios interesses à sua maneira. No sistema da liberdade natural, o soberano tem apenas três deveres a cumprir. Perceba aí, o mínimo Estado, né? Três deveres de grande importância, de fato, mas claros e inteligíveis para o entendimento comum. Primeiro, dever de proteger a sociedade da violência e invasão das outras sociedades independentes. Em segundo, dever de proteger, tanto quanto possível, cada membro da sociedade da justiça, bem importante, ou opressão de qualquer outro membro dela. Ou dever de estabelecer uma administração exata da justiça. Em terceiro lugar, o dever de erigir e manter certas obras públicas e certas instituições públicas que nunca pode ser do interesse de qualquer indivíduo, ou de um pequeno número de indivíduos erigir e manter, porque o lucro nunca poderia reembolsar a despesa a qualquer indivíduo ou a pequeno número de indivíduos, embora possa frequentemente fazer muito mais do que reembolsá-la a uma grande sociedade. Falando de despotismo esclarecido, que é uma temática importante aqui nesse assunto da aula, absolutismo em algumas formas, reformas sociais. Segundo esse autor, o Francisco José Calazans Falcon, na Europa na segunda metade do século XVIII, existiram vários estados absolutistas onde os monarcas e ministros tentaram colocar em prática princípios da ilustração sem abrirem mão do absolutismo. Essa experiência, então, ela ficou conhecida aí, depois, pela boca de historiadores, como despotismo esclarecido ou absolutismo ilustrado. Associando, então, esse absolutismo, ilustração, despotismo esclarecido, ele muda a ideia de poder monárquico de absolutismo. Então, no despotismo esclarecido, o governante ele se apresenta como o primeiro servidor do Estado. Contraste com a ideia do rei francês Luís XIV, quando ele disse que o Estado sou eu, né? Então, a figura do líder é para servir. Então, entre os déspotas esclarecidos europeus, aqui podemos destacar alguns, como Frederico II da Prússia, que ele aboliu a tortura a suspeito de ações criminosas,
construiu escolas de ensino elementar, estimulou o desenvolvimento da indústria e agricultura e manteve amizade até mesmo com influentes pensadores iluministas, e a gente cita aqui um deles, que é o Voltaire. Catarina II, da Rússia, que manteve uma intensa correspondência com Diderot, Voltaire e D'Alembert, mandou então construir escolas, hospitais, modernizou a cidade de São Petersburgo e a própria administração pública, tomou também os bens e as terras da Igreja Ortodoxa Russa, embora ela tenha distribuído a seus protegidos. José I de Portugal, seu principal ministro foi o Marquês de Pombal, nas aulas de História do Brasil a gente vai estar vendo, está vendo isso. Exerceu a administração do reino como se fosse um monarca, né? Reformando o ensino, modernizando o funcionamento das receitas do Estado, estimulando o comércio, favorecendo a formação de uma burguesia comercial e manufatureira. Apesar de ser mal visto na historiografia e no Brasil, Marquês de Pombal, ele é muito bem visto na historiografia e na história de Portugal, né? Uma figura muito importante. E mais uma vez o autor aí, o Falcão, ele fala que apesar das reformas que realizaram, esses déspotas esclarecidos não abandonaram suas posições conservadoras. Por quê? Porque eles mantiveram, né, a ordem social e política. Então, as reformas inspiradas no iluminismo, elas tiveram o objetivo aí de fortalecer o tipo de Estado que governavam. E ainda assim, eles mexeram de alguma maneira no velho edifício do antigo regime, liderando forças que se revelariam incontroláveis. Aí a figura, né, do Marquês de Pombal. Ano de 1750, em Portugal, ao fim do reinado absolutista de Dom João V, há um momento então da transição modernizadora do Estado português. Portugal era um país enfraquecido, a gente já falou muito disso, nas aulas de História do Brasil e História Geral também, por conta da dependência política e econômica em relação à Inglaterra, entraves de burocracia administrativa e a própria questão do domínio da mentalidade católica conservadora e vários outros fatores, né? Mas o novo rei, Dom José I, que reinou ali por 1750 a 1777, melhor dizendo, né? Convidou Marquês de Pombal, mas menos conhecido como Sebastião José de Carvalho e Melo, que veio a ser o futuro Marquês de Pombal. Para promover então, ele foi convidado aí pelo rei Dom José I, as reformas do Estado. Então, durante 27 anos, o Marquês de Pombal aí foi o principal ministro e o homem forte do governo português. Na sua obra reformista, ele combina mercantilismo e iluminismo, atuando então para alguns aí, às vezes, como déspota esclarecido e outras vezes apenas como déspota. E por causa disso, ele costuma então, como eu disse, ser bem lembrado em Portugal, como aquele homem que levou ao país os ares da ilustração europeia, enquanto que no Brasil ele ficou conhecido como um despótico, que acirrou a opressão colonial na forma de um mercantilismo ilustrado. Entre as principais medidas tomadas pelo Marquês de Pombal, trazemos aqui: estímulo às exportações portuguesas, o vinho, a produção manufatureira com tecidos, para diminuir a influência inglesa. Reforço do monopólio comercial quanto ao Brasil, para explorar ao máximo riquezas coloniais como ouro, açúcar, fumo e outros. Ampliação de tributos da mineração e combate de contrabando, além de transferência de capital do Brasil, da capital do Brasil para o Rio, em 1763, para controlar melhor a saída de ouro e diamantes. A gente lembra, né, daquela questão do quinto, que a gente também já tratou na história do Brasil. A questão do quinto, do ouro. O povo começou a aumentar os impostos, havia aquela questão que o ouro foi acabando e coisas assim. Essa deu uma conferida nas aulas aí de História do Brasil, em específico a aula do ouro, Corrida do Ouro. Expulsão dos jesuítas de Portugal e Brasil, para acabar com a influência que eles exerciam no setor da educação e nas diversas comunidades indígenas. E aí, com a expulsão deles em 1759, o Estado português ele se apropria da riqueza acumulada pelos jesuítas, como as fazendas, os imóveis urbanos e armazéns de especiarias, por exemplo, né? Grande parte desses bens ela é transferida para amigos da coroa, funcionários leais então ao governo, fazendeiros também, comerciantes bem relacionados. Uma figura aí dele, né? Do Marquês de Pombal, quadro.
E concluímos por aqui com a revisão, uma questão adaptada por mim, da UFG. Peço que você pause aí e leia, por favor, cada porção. E temos aí o primeiro documento, questão falando, o princípio. E aí, tendo falado sobre isso, a questão, a pergunta é tudo isso daí. Você pause aí, veja os slides, ou pesquise na internet, você acha facilmente essa questão. E a resposta para essa questão nós trazemos aí, né? O princípio que orienta, e bem como essa parte aqui, para os iluministas em geral. A resposta aí, uma sugestão de resposta, né? Questão não de assinalar, mas de escrever. Então, concluímos aqui a aula de número 14 de História Geral sobre o Antigo Regime e o Iluminismo com a ideia de um novo regime, o início de um novo regime, né? Se você tiver alguma dúvida, estou à sua disposição nos comentários do YouTube e nas próprias redes sociais aí. Próprio Instagram. Então, até a próxima.